Olá a todos! Sejam bem-vindos ao Natural. Aqui nós priorizamos a informação e todos os dias nós temos novidades quentinhas para você. Se ainda não se inscreveu, se inscreva no nosso canal, divulgue os nossos vídeos usando as suas redes sociais, assim você estará nos ajudando. Coma a semente de mamão uma vez por dia e você vai me agradecer sempre. O mamão é uma das frutas mais saudáveis que existe, sendo uma rica fonte de antioxidantes, vitaminas e minerais. Mas será que nós realmente aproveitamos todos os benefícios proporcionados por esta fruta? A maioria das pessoas joga fora as sementes de mamão, sem saber que, além de comestível, elas fornecem energias, benefícios à nossa saúde. Além de vitaminas, as sementes de mamão contêm fibras, que são excelentes para o bom funcionamento do intestino. As fibras atuam como reguladores intestinais, favorecendo o hábito de ir ao banheiro regularmente. As sementes de mamão apresentam também componentes como a papaína e também a carpaína, que são importantes para livrar o nosso organismo das presenças de parasitas, atuando como antibacteriano e também como anti-inflamatórios. As propriedades desintoxicantes presentes nas sementes de mamão auxiliam na limpeza do fígado, sendo que a ingestão de uma pequena quantidade dessas sementes todos os dias pode auxiliar no tratamento de doenças como a cirrose e manter um fígado mais saudável. Fibrina, substância presente nas sementes do mamão, ajuda a estimular a circulação sanguínea no organismo. Essa substância tem a capacidade de reduzir o risco de formação de coágulo e também de melhorar a qualidade das células, contribuindo assim para um bom fluxo e também o seu sangue. Essa semente também proporciona benefícios nos casos de tratamento de cisto, tumor, mioma, bócio, hepatite A e B. As sementes podem ser consumidas puras, de maneiras como foram retiradas do mamão, ou adicionada ainda a molhos, saladas e sopas, podendo também ser adicionadas no preparo de vitaminas e batidas. Conhecia todos esses benefícios da semente do mamão? Se você não conhecia, comenta aqui embaixo. Conhece mais algum benefício que a gente esqueceu? Comenta também aí embaixo. Vamos adorar saber, receber o seu comentário. Não esqueça de deixar um joinha neste vídeo, divulgar usando as suas redes sociais. Que tal mandar no grupo de WhatsApp da sua família? Garanto que eles vão te agradecer por essa informação. Divulgue em todas as suas redes sociais. Se inscreva no nosso canal. Te encontro aqui embaixo nos comentários e até o nosso próximo vídeo.